Boa noite, Santo André. Esposa total. Felicidade brutal. Tá aqui nesse momento. Cheio. A gente veio aqui pra também fazer nosso show de lançamento aqui em Santo André, do Sintoniza Lá, nosso disco, que está feliz da vida, graças a Deus, com ele. E falando nisso, a gente começa pela música tema. Música tema, senhoras e senhores. Robson Riva. Em qualquer parte do universo, em qualquer parte do planeta, tudo é uma questão de sintonia. A energia de alta qualidade sintoniza lá. Eu sigo na batida, sigo no assunto pertinente, mantendo o mistério por intermédio dessas caixas de som. Isso é barulhinho bom. Saindo do seu estéreo, mantenho bom humor, mesmo quando eu falo sério. É o seguinte, se a energia é boa ou tá boa, deixa fluir a luz. O sol, a alimentação viva pro espírito. É assim que é, sintonizando. E o que se faz? Quem se enganava agora muitas vezes já não se engana mais. Entre a prática e a teoria falta a sintonia ou a higiene.